Olá, eu sou a Francisca e estou a tentar criar um canal. Há um tempo atrás eu já tive um canal em que eu postava vídeos, mas como eu era nova não deu assim muito resultado, não é? Mas desta vez vamos tentar e vamos progredir, não é? Eu tenho 16 anos, estudo em Paredes, num curso que eu estou a tirar, um curso de comércio, e no momento eu estou a estagiar, estou no Sonho de Biju em Paredes, e é uma loja muito boa, super bons as pessoas que trabalham aqui, e no momento estou a usar os brincos e o colar daqui também, não é? Tem coisas super boas e se quiserem já sabem, link aqui em baixo. Falando sobre mim, eu gosto de cozinhar, gosto de moda, acessórios e assim. Basicamente, a nível de maquiagem, ainda estou a descobrir o meu estilo. E acessórios, é Sonho de Biju, com certeza. São acessórios lindíssimos, em aço e bué baratos. A nível de marcas, de roupa e assim, eu utilizo muito a Shein. No shopping, quando eu vou ao shopping, normalmente vou à Lefties, porque é uma loja de roupa que eu gosto muito, e a Primark também. A loja também que eu mais gosto aqui de Paredes é a Sonho de Biju, com certeza, e a Positiva, onde eu às vezes também compro roupa. Aliás, estas calças são de lá, não é? Estas calças são de lá. Prepare-se para vídeos de comprinhas, porque eu adoro mandar vir coisas da Shein, e se eu for a alguma loja eu vou mostrar tudo para vocês, e acompanhem sempre os meus vlogs. Se gostam deste tipo de conteúdo, subscrevam o canal, ativem o sininho e deixem seu like. E até ao próximo vídeo!